fazer? Vou botar o outro braço, porque ele tá me empurrando, vai empurrando já. Se perna empurrar de seu atual noite. Empurrando, ó, empurrando, eu viro. Tá? Que é comum, né? O cara ficar aqui forte e tal. Só que eu travo e fica parado, eu e ele. Uma hora ele relaxa, porque ele acha que vai querer pegar minhas costas. Quando tu tá essa blaqueira, vai ele solta aqui essa mão e vai pra lá, pra trás. Isso. Pra botar essas rodinhas e voa espino. Aí é onde ele tá dando mole. Quando ele bota a mão lá, bota a mão lá. Aí eu faço cotovelo com cotovelo. E vai até o momento que dá... E abracei, tá? Agora... Leva o aerocapericó de segundo. Foi ele, a mão, pressionar. Verniz do chão. É tão fácil que eu vou mostrar duas missões nessa mesma. Tá? Olhando. Então tô aqui, tá? Ele vai empurrando, eu travo, tá vendo? Aí eu faço, vou dar as costas. Quando ele vai, tá vendo? Que faz isso, eu venho, ó. Envolvi. Agora, a palma da mão não pode ficar pra cima, tem que ficar pra baixo. Tá? O cara vai tampar o chão. Apoiei, agora aqui é só pressionar. É que quando passa a guarda, o cara abraça, me abraça. Isso aí, ó. Isso, vocês aprenderam a Kimura agora, né, daqui. E vou fazer a mesma coisa. O joelho entra, tá? Agora, voltei, vem com a mão, quebra o quadril, ó. Ele solta o braço. Envolvi, apoiei. Simples, né? Você aguarda, tá? Ele tá me empurrando, tá vendo? Isso, ó. Aí geralmente o cara quer ir com esse braço lá querendo pegar minhas costas. Eu só faço isso, ó. Agora bota ele no chão, tá vendo? Envolvi, minha mão vem, só apertar, ele bate. Tá? A segunda. Troca o Janinho. Ele me abraçou, tá? Eu boto meu joelho, tá vendo? Passo a mão pro outro lado, quebro o meu quadril, entro com a mão. Como é que vai? Mesmo jeito. Coisa. Mesma coisa, ó. Um, travei. Tá? Essa mão passa. Agora tá aqui, ó. Tá? Agora eu vou fazer o quê? Quebrar o quadril. Como é que eu quebro o quadril? Ó. Tá? Quando eu quebro o quadril aqui, fica mais fácil minha mão entrar. Entrou, soltou. Passei, só. Ele veio, ó, envolvi, joga as costas dele no chão, a mão sempre, ó, só apoiei. Agora aqui é só pressionar, o cara bate. A mão assim. Assim. Eu vou ter peso, né? Quando, olha, outra coisa, deixa eu explicar. Eu envolvi a cabeça dele. Se eu deixo a palma da minha mão pra cima, eu tô fazendo a alavanca no meu outro braço, ó. Se eu boto a mão pra baixo, eu tô fazendo a alavanca aonde eu quero, no rosto dele. Não tinha mais nenhuma menos, não? Fala, Janinha. Aqui. Quando eu puxo, eu tô puxando esse meu braço. Esse não tá aqui, ele tá aqui. Tá. Tá aqui, não tá. Ao contrário, sila, agora... Davlenia. Ó, tô puxando o da cabeça. Tá? Então esse leva é o cara, não é muito certo, pô. Tá? Ok? Isso. Сломать. О, подожди, я прикладываю. Надо сломать ноги. Это ногу сюда ко мне. Высить сделай. Ноги поменяй местами. Отлично. Сейчас заводим. А теперь посадим. Агора фон. Теперь еще раз возвращай.